Ei, oi. Que loucura, hein? Vim comprar meu carro novo aí. Carro novo que vai ser meu durante alguns dias. E o presidente vai chegar aqui. E o presidente vai chegar no mesmo tempo, mano. Vamos conhecer o presidente. Não, não vou ficar aqui até as 5. Isso aqui vai lotar de gente, velho. Eu vou pegar minha moto e vou voltar aqui. Eu sou fã do Bolsonaro. É, você tá pro tamanho de ser bolsominion, né? Porque é pequenininho. Ó, o carrinho novo. Ó. Pega. Será que é o turbo? É o turbo. É? Boa tarde. Ele é turbo, bebê. É automático? Automático. Lógico, né? Passar dificuldade. Ah, não quer ficar reduzindo marcha não, bonitão, fi. Esse aqui é igual do queimadinho? É, tipo assim, mesmo ano, eu acho, né? Só que esse aqui é tipo automático, turbo. Eu acho que o do queimadinho não é turbo. Automático eu sei que não é, mas turbo não é. É isso, papai. Agora tá de... Nossa, que de HB20 turbo, hein? Que nave, tio. Entra aí pra você ver. Ai. Ó, o pessoal não deve estar entendendo nada, falando que eu comprei o carro, não sei o que. Eu tô numa locadora, tá ligado? É. Ah, mas é seu agora, né? É meu por alguns dias, então por isso é meu novo carro. Por alguns dias. Carro. Mas eu vou chegar falando pro queimadinho, pro Nino, que eu comprei o carro novo. Dá pra fazer isso com todo mundo lá da garagem. Será que ele vai acreditar? Principalmente o Danilo. Mas o Danilo vai ficar doido. Ele fala, você não tem dinheiro pra terminar o gol, comprou o carro. Ah, ele acha, né? Ele acha, né? Tem certeza. Mal sabe ele que vai ter que gastar uma nota com o churrasco, é ele. Bom, rapaziadinha, pra quem não tá entendendo nada, eu aluguei esse Corolla pra fazer um vídeo. O quê? Peroba tá falando alguma coisa aí que apareceu do presidente. E eu aluguei esse carro aqui pra poder ir pra Curitiba, tá ligado? Então eu vou fazer uma viagemzinha, vocês vão ver, eu vou fazer um vídeo top. Eu pensei que eu bolei pra fazer um vídeo diferente, o pessoal tá sempre me cobrando pra fazer um vídeo diferente. Mas aí vocês vão ver nos próximos capítulos. Mas agora vamos trollar a rapaziada falando que eu comprei um carro novo. Vamos ver o que eles vão falar. A Perobinha tá indo de certa. O bagulho tá doido aqui, mano. Tá todo mundo aqui, ó. Bandeira do Brasil pra tudo quanto é lado. Carro com bandeira. Que bagulho doido, mano. Essa é nova, o presidente chegar aqui em Londrina. Ó, tudo lugar cheio de bandeira, velho. Ó, carro tudo cheio de bandeira, o pessoal esperando o presidente. Doideira, hein? Na garagem. Chama o primeiro aqui fora, só pra ver. Dentinho tá dormindo. E o Nino e o queimadinho tá trabalhando, eu acho. Ou o queimadinho saiu. Chama o primeiro aí. O Nino? É, o Nino. Oi, fala aí. O queimadinho? Queimadinho, chegou aí? Acabei de comprar. Duvido. Comprei, ué. Eu tô com dois carros, ó. O céu da minha mãe tá ali, eu tô com esse. Turbo aí, Nino. Automático. Ah, comprou. Eu comprei, ué. Ó, o turbo ainda, bichinho. É turbinho ainda. Ó, hardtail. Nossa, nervoso, hein? Nossa, esse carrinho é massa, hein? Automático? Automático. Ô, louco, brabo, hein? Desse que eu não sabia. E depois falando que não tem dia pra terminar o Golf, né? Era surpresa, você tava economizando pra comprar o carro. Ah, pronto. Agora você sabe que o Golf tá enrolando, né? Não, o Golf já tá encaminhado, eu quero saber da BMW agora. Aí vai matar eu, velho. Vender esse aqui, vamos montar a BMW agora. Pronto, quanto que vale isso aqui? Ah, só mandei o Pix, nem vi quanto que foi. Tem que ver aqui. Não dá nada, né? Pede aí qualquer 15, 30 mil aí, nós manda embora esse trem aí, já vamos montar bem grave. O que você acha? Minha coisa. E é novinho, hein, bichinho, tá? Tá zero, ó. Zero. Aí, ó. Corpo. E sabe o que é o mais engraçado de aí, tudo? Aí, ó, quem tá assistindo aí, 30 mil, por tudo, tá vendendo isso aqui, ó. Manda não, aí, vender né? Não. Manda aí que nós vamos montar o... Opa! Tá achando que o Bruno Garcia tá aqui, hein? Filho do Bruno. É, já anuncia aí no vídeo. E é isso aí, galera. Tá em Londrina o carro, vocês devem buscar. É tá só... zero. É, tem 27. Faz... 27 mil km. Aí, faz o Pix aí, por tu que nós vamos montar uma BMW agora. Próximo projeto. Tô zoando, não. Eu só aluguei esse carro aí por um dia só. Não, eu sabia. Você acha que eu sou bobo, é? Eu não sei, vai já... que cai. Vai, que nós já vende esse carro aí, já faz, passa ele um troco. O negócio é fazer o projeto, filho. Fazer o negócio rodar, girar, não é, olha. Deixa eu ver esse negócio aqui, diferente um pouquinho do gordão. Não, esse daí é brabo. Não, questão de ser brabo nem tanto. Cadê a chave? Esses oh. Carros da Hyundai você tem que estar com o pé na embreagem pra ele funcionar. Esse aqui é no freio? É. O carro tem Apple CarPlay ainda ali. Da hora. O gordão também tem. Só que o gordão aqui não é digital assim não inteiro e o ar não é digital. Bonitinho, né? Já viu um desses aqui montadinho ali? Tem um que passou aqui, eu acho que com roda. Foi ontem, né? Ontem nós tava aqui. Tem um menino aqui de Londrina que tem um desses daqui montado. Desse mesmo modelo, caso roda do X35. Ainda falou pro... O Danilo ainda virou pro queimadinho. Falou, vamos gordão, colocar a ar nele. É, ué. Suspensão ar. O André que montou. O menino passou que aqui. É bonitinho. E é dessa cor também. É bonitinho esse dessa carro cor. Aqui. E o cara foi até Uber com o bichinho. Sério? O cara é doido, hein? Top. Só o outro. Esse carrinho é massinho, até bonitinho. Você viu o carro que eu comprei ali? Eu não, você comprou outro carro. Comprei outro carro. Rapaz, você tá com a moeda, mimi, bicho.
O que, que você comprou? Olha ali pra você ver, se vai gostar. Mas tá com o Celta aí? Como você comprou outro carro? Comprou outro carro, fui lá buscar com o Celta. Ué, mas é o carro do Gordão? Não, não é o carro do Gordão, não. Ué, comprou um HB Monster? Comprou um HB20. E esse é do mais completão, né? É. Top, hein, cara? Coisa boa, hein? Ó, oh, chamou no cortão de giro. Corte de giro, hein? Tá bom? Será que esse é igual aquele mobzeira do Gaba? Nossa, aquilo lá é lendário. Pia, olha o painel dos carros. Gostou, Pepe? Tá até parecendo um carro agora? O LF tá dando, deixando ele um carro, né, agora, com polimento. Mas, ó, Gabezinho. Na verdade, eu não comprei não, eu só aluguei. Ah, você alugou? Ah, o bagulho aqui. É automático, verdade. Mas ó, peguei o HBzinho, HB20 aí, por alguns dias aí, pra poder fazer o que eu quero fazer. Mas HBzinho 20, bonito, velho. Da hora o novo HB20, curti. Chama no cortão. Você gostou, né, da brincadeira? Andando, andando, andando agora. Ô, sabe quem tá chegando em Londrina? Bolsonaro, tava o aeroporto inteiro de... Ô, louco, rapaz. Chamou um sonzeiro. Já tá conectado até no Apple CarPlay. Você tá doido, hein? Bolsonaro tá vindo? Bolsonaro tá vindo. Cortei o barato. Mó calor, pai. Os caras gostou de ficar brincando com o carro. Olha o reflexo disso daqui, rapaziada. O talento aqui tá monstro. Você viu o talentinho? Brabo, né? Esquece, tô louco pra ver andando. Nossa, não só você. Será que dá pra pegar umas peças daquele HB20 e jogar aqui, não? Vai ficar certinho, bro. Mano. Até a cor vai bater. Ou sei lá, umas bobinas, tá ligado? Entendeu o que eu tô dizendo? É, mais ou menos. Faltando. Porque é 3 cilindros turbo, né? Chama! Nossa, lisinho, velho. Ai, papai. Vai polir os para-choques também, será? Vai fazer tudo, né? Ele falou que logo que ele voltar foi de uma horinha. Já termina essa lateral aqui. É, ele falou que já tinha terminado aqui o paralama e já tinha metade da porta. A lateral já vai. Já fez até aqui, só que ele fez só a parte reta, né? Mais reta. Essas partes que é mais, que tem o vinco, ele faz depois, que é mais complicado, né? Mais chatinho de fazer. Mas já tá dando, dando uma cara, hein? Esse é mais bonito? Só que o meu é mais moderno. Não, é verdade, é ideia. Não tem, não, vai, não faz mais desse painel aqui. O painelzinho é todo digital? É, não, mas é, esse aqui tem ponteiro, né? Ah, o seu não tem? Não, não lembro. Agora eu vou buscar o seu. Será que tem? Não, tem loja de carro, não. Pô, anda bem isso aqui, filho. Ô, já querendo trocar de marcha? É a mania. Dá pra p***, viado. Não anda, não anda? Ô, louco. Dá pau no mesmo esquema. Mas é turbo também, né? É o turbozinho. Um monte na minha frente no sinaleiro. Não. O meu já anda um monte, né, ô Peroba? Anda. Tem, viado. Ô, mas sabe quanto que era o turbo quando eu fui comprar o meu a mais? 20 mil, mano. 20 mil? Só por ser o turbo. É só pra ter uma turbina, uma turbininha ali. Ah, é, ele tava quase, na época, tava tipo 88 mil. O turbo? O turbo. Tá louco, 88 mil reais. Ei, mas não, é um carrinho da hora, mas... Ei, deixa eu perguntar aqui, Madinho, você que tem um, você que entende mais. Todos os que são turbo é automático, então? Ou tem turbo manual também? Mano, eu acho que todos turbo é automático. Todos, é, né? É, também acho que deve ser mesmo. É. Porque agora, antes era assim, não existe mais 1.6, é tudo 1.0 turbo. Ou 1.0 só. Antes era 1.0 e 1.6, daí mudou. Aí eu, todos agora que era 1.6, né? Se fosse 1.6, é... Na frente, toma. Ó, oh! Ah, moleque, toma. Gostou do bichão? E aí, com o nome, hein, Portugal? Eu tô ligado. Vou abastecer na gasolina. Mano, o meu faz, acho que 15 ou 16 na cidade. É que você tá no álcool. Na hora que você pode abastecer na gasolina, você vai ver. É, apesar que o meu no álcool não faz tanto, não. Na gasolina, ele surpreendente. Gostosinho, né? Brão, brabo. Bom, mas é engraçado, né? Você anda, assim, parece que o meu já não é zero. Esse aqui você montou, parece que é zero. É, tá com 27, ó. O meu tá com 8. Poxa, tá, alguma coisa tá errada, hein? Não, não é que, tipo assim, é que... Sei lá, parece que a grama do vizinho é mais verde mesmo, né? É que esse aqui não é batidinho, leilãozinho. É o pô. Ai, furgou. Esse aqui é só design mesmo. Isso aqui é... O vento, né? A minha roda dessa aqui é igual o seu mesmo? Destrava aí, destrava aí. As rodas. Você vê o ano?
É. É na coluna aí tem? Eu acho que é no outro aqui, na outra porta, acho que é nessa. Não tem. É nada, esse aqui é 2022. 2022? É. 2022? Fabricação 2022, ó. Fabricação 2022. Não, é 2022 então. É que você, aquela hora você então, colocou. Então se marcar diferente. É só o turbo então que vem. O painelzinho ali. Aquele painel ali, é. Ah, já veio diferencinho. Eu lembro que o cara falou na época, né, comprou. O cara falou assim, que tinha... Tipo assim, o meu é um azul turbo. Uhum. Aí tinha um outro modelo lá, que daí vinha aquele painel. O que eu fiz, o test drive, tinha aquele painel. Era o mesmo modelo do meu e tinha só aquele painel. Aí tiraram aquele painel e eu acho que então é isso. Aquele painel só vem no turbo. Mas ali, ó... Ah, o miolo é igual. Ali tudo é igual. Ah. Vou bem então na estrada? Tá louco. Anda pra caramba, mano. É bom demais o carrinho. Top. É a mesma cor que o meu? É, acho que é a mesma cor que o seu. Mesma cor. É, né? Dava até pra confundir que era seu. Dá mesmo. É só tirar esses bagulho cromado aqui. O meu já é delete, né? Chrome delete. Chrome delete, né? Mas não veio cromado o seu, veio preto. Louco. Se vinha, você tinha arrancado também. Mas eu acho que só vem nos que é turbo. Acho é, eu acho que é. Não é opcional? Mas tá aí. Não, tipo assim, pode ser... Eu acho que não tem essa fita aqui, ó. Tá marcado. Ah, tubarão? É. Antena tubarão? É que tipo assim, isso aqui ele pode ser um opcional no seu. Só que no modelo mais tipo assim completo, que é o turbo e automático, acho que todos vêm com o bagulho cromado daí, tá ligado? É um carrinho bom. Eu gostei da cor. É top, velho. Mas só quero trocar. Pô, agora 2023 ficou baixo. 2023 ficou louco? É, a mulher que gosta, né? Eu mesmo, se fosse pra ter comprar um carro de 80 mil, eu nem ia comprar HB20, né? Comprar o quê? Você compraria? Dava entrada na minha 250. Aí, ó. Era uns 70%, né? E você que tá assistindo, você compraria esse carro aqui por 80 mil ou compraria outro carro? 88 mil. Isso, na época. Né? Porque agora... Vamos, é pra enquete de hoje. Você compraria um HB20 por 88 mil ou você pegaria e daria entrada em outro carro? Qual carro você daria entrada? Diga aí nos comentários que eu quero saber. Você prefere ter um carro zero quitado ou dar entrada em outro aí e pegar um carro mais da hora? Comenta que eu vou querer saber a opinião de vocês. Mas tá aí, recebi meu novo carro aí por alguns dias e vou estar andando bem. Agora eu não vou lembrar se no meu tem. Tem câmera de ré e tudo. Ah não, então não tem câmera de ré. Ele só pita lá, pip, só. Não, esse aqui tem câmerazinha de ré. Bala. Ah, ali, ó. Mas acho que os caras... Deve colocar. Mas é isso, rapazadinha. Esse foi o nosso rolê de hoje aí. Vocês vão ver um vídeo muito top, eu acho que vocês vão curtir. Vai ter surpresa aí, então fica ligado no próximo vídeo, que o próximo vídeo vai ser sinistro. Bom, é isso. Tamo juntão, se você curtiu o vídeo já sabe, deixa aquele like pesado. Não se esqueça de se inscrever no canal. Eu vou nessa, um forte abraço, valeu, falou, tchau.